Olá, muito bom dia a todos que nos acompanham no Rumo da Cidade, nesta quarta-feira, meio da semana, trazendo aqui os destaques para vocês. Não deixem de nos seguir também no YouTube. E já está comigo aqui, ó, Luana, nossa repórter, que sempre traz os destaques para a gente aqui. Luana, o que é que você trouxe hoje para a gente? Will, hoje eu tenho uma pergunta para você. Você sabe por que você tem essa marquinha aqui de vacina no braço? Olha, eu não sei o porquê, mas até o meu filho já tem a marquinha dele no braço dele. Mas eu acho que você vai explicar pra gente, não é? Pois é, essa vacina se chama BCG e todo mundo toma quando ainda é bem pequenininho, geralmente recém-nascido. Só que, infelizmente, a cobertura vacinal dessa vacina aqui no Brasil caiu bastante. Um dado preocupante, hein? Há uma doença que a gente, no caso, estaria erradicando, né? E o pessoal tá parando de vacinar, seria isso? Infelizmente, sim. Eu preparei uma reportagem especial para falar sobre isso e também sobre a importância que essa vacina tem. Luana, o que que temos nos seus giros hoje de notícia? Tem destaques aqui de Linhares e da nossa região, de polícia ao geral. Realmente, ó, essas e outras notícias você vai ver aqui. Tem também um caso muito importante que chocou a comunidade linharense aqui, a morte de duas mulheres. Aconteceu lá em 2017 e agora teve uma reviravolta na questão legal, aumentou a pena do réu, tá bom? Ainda tem São Mateus e muito mais para vocês, porque assim começamos. No rádio ou na TV, a notícia chega até você. Olá, começando agora o nosso Ronda da Cidade. Lembrando que você pode participar conosco, nos ajude a fazer o Ronda para você, dando sua pauta aí, passando informações para a gente, conversando pelo 996224547. 996224547. E hoje a gente começa relembrando um caso que aconteceu lá em 2017. Duas jovens foram assassinadas por um homem que as viu no momento íntimo, já que elas eram um casal, estavam num relacionamento amoroso. Ele acabou discutindo com elas, logo depois efetuou disparo contra as duas. A pena dele chegou, ele chegou a ser julgado e a pena chegou a 35 anos. Mas agora o Tribunal de Justiça aumentou essa pena para 42 anos. Confira agora na matéria. O Tribunal de Justiça, através da Primeira Câmara Criminal, aumentou para 42 anos a pena definitiva a ser cumprida pelo réu Roberto Luiz Pavani, que matou com disparos de arma de fogo a jovem Emily Martins Pereira, de 21 anos, e Mariellen Bandeira, de 28 anos. O duplo homicídio aconteceu na noite do dia 21 de setembro de 2017, próximo ao Parque de Exposições, no bairro Novo Horizonte. Julgado em 2019, Roberto Luiz havia sido condenado a cumprir 35 anos pela prática de duplo homicídio. Mas a promotoria recorreu e o Tribunal de Justiça aumentou a pena para 21 anos por cada homicídio. De acordo com os autos do inquérito, as vítimas tinham um relacionamento amoroso. No dia do crime, as duas estavam conversando na rua, próximo à residência do autor do crime, que ficou incomodado ao vê-las no momento íntimo, buscou a arma em casa e efetuou disparos contra as duas. Emily caiu no chão ferida e Marielle, mesmo ferida, conseguiu fugir do local numa motocicleta, mas acabou se chocando com um veículo e morreu no local. Emily foi socorrida e levada a um hospital e, antes de morrer, conseguiu relatar aos policiais que o autor dos disparos era um senhor que aparentava ter 60 anos. Atualmente, Roberto Luiz Pavani cumpre pena como foi fixada no julgamento. Realmente um caso que chocou bastante a comunidade, né? Algo banal, algo muito violento, por causa de uma discussão, duas vidas acabaram se perdendo e agora o Tribunal de Justiça aumentou a pena do réu. Mudando de assunto agora, como a gente tinha falado no último bloco sobre a importância da vacina BCG, considerada uma das principais vacinas que ajudam a proteger crianças contra doenças como meningite, tuberculose e tuberculose miliar. Os últimos anos, o índice de vacinação tem caído bastante e isso está preocupando as autoridades aqui do país. Confira agora na matéria da Luana Santos. Felizmente, muitos de nós carregamos uma famosa marquinha no braço. Mas você sabe para que serve a vacina que deixou essa marquinha?
A vacina BCG, né, é uma vacina que é realizada após o nascimento da criança, nos primeiros dias de vida, e é uma vacina que protege contra as formas graves da tuberculose. Então, hoje, você, né, várias pessoas escutam falar da tuberculose pulmonar, que é a forma que a gente vai chamar de comum. Mas, sem a vacina BCG, essa tuberculose ela poderia se manifestar de outras formas, muito mais grave, né? Graças à vacina BCG, hoje a incidência das formas mais graves da tuberculose diminuiu. Mas casos de tuberculose pulmonar ainda atingem as crianças. A tuberculose pulmonar, né? Existe também um tratamento, um pouquinho demorado, mas existe tratamento com a cura, né? E as outras doenças da forma grave, que hoje as nossas crianças estão protegidas, seriam doenças graves e, portanto, com uma importância para levar a óbito. Então, hoje a gente não tem mais, mas devido à vacina que eles tomam ao nascer. Apesar de ser obrigatória para recém-nascidos, a vacina tem registrado baixos índices de cobertura aqui no país. Segundo dados do DataSUS do Ministério da Saúde, a cobertura do imunizante caiu de 105% em 2015 para 68,6% em 2021. Então, é uma doença respiratória de fácil transmissão. Então, a melhor idade, até para pegar uma população maior, mais ampla, são os recém-nascidos. Geralmente, a vacina já é feita na maternidade, né? Aonde não tem, aonde não se faz, a gente tem um cronograma. Aqui no município, por exemplo, é realizado toda terça-feira, lá na Vigilância Epidemiológica, pela manhã. E cada município tem o seu cronograma. O filho da Larissa tem 1 ano e ela faz questão de manter o cartão de vacina dele em dia. Não só essa, como todas as vacinas, né? Pra gente ter certeza que nosso filho não vai ter nada e ter uma vida saudável. E essa, ela é importante porque ela quase não dá reação nenhuma também e protege. Ele vai estar protegido para sempre. A respeito da Marquinha, algumas dúvidas ainda são pertinentes. Quando ela não aparece, significa que a vacina não funcionou? Na verdade, é uma cicatriz vacinal, né? Hoje, a vacina ela já mudou a composição, ela já mudou o laboratório. Então, a gente não está mais vendo essa reação que antes ficava no braço da criança. Então, era toda uma fase, né? Virava uma pústula, uma crosta, até formar a cicatriz. Algumas crianças têm uma manifestação maior, outras menor, está muito relacionado com o sistema imunológico, mas algumas, hoje, a gente está vendo que já não estão mais ficando com a cicatriz vacinal, mas estão vacinados. É realmente um cuidado que nós, pais, né, deveremos ter com nossos filhos, não deixar de vacinar para a gente não ter esse índice ainda mais elevado. Realmente vamos vacinar para garantir a saúde das nossas crianças. Agora nós vamos para o intervalo, daqui a pouco eu volto com destaques policiais e gerais para você. Voltamos com Ronda da Cidade e eu já retorno com um recado para vocês da Rede Descontão, que tem ofertas para hoje da Rede Descontão. Já está aí na sua tela, ó. Colágeno hidrolisado mais vitamina C, 120 cápsulas, 3 unidades por R$ 90,00. Tem ainda máscara infantil tripla camada, caixa com 50 unidades por apenas R$ 25,00. Tem mais, produção? Bom, são essas as ofertas da Rede Descontão, que é muito fácil de achar. Fica ali na subida para o Mercado Municipal, no centro de Linhares. Agora nós vamos para um giro de notícias policiais com a repórter Luana Santos. As polícias militar e civil apreenderam uma grande quantidade de droga, armas, quase R$ 2.000, celulares e utensílios para o tráfico e 3 pessoas foram presas em Soretama. Uma moto que havia sido roubada também foi recuperada. Tudo foi entregue na delegacia. A polícia prendeu o suspeito de cometer o homicídio contra Valdemir Rafael, de 41 anos, em João Neiva. Ezequiel Vargas Ferreira, de 38 anos, confessou o crime para a polícia.
A vítima foi morta com golpes de pedaços de madeira, lajota e pedra. Segundo o delegado Leandro Esperandil, titular da Delegacia de Polícia de João Neiva, os dois se conheciam. Eles saíram de uma festa aparentemente para consumir drogas. Imagens da câmera de segurança ajudaram na investigação. Ele alegou legítima defesa, mas a polícia descartou isso. Ezequiel foi encaminhado para o Centro de Detenção Provisória de Aracruz. Bom, depois desses destaques policiais, a gente vai falar agora de economia. O anúncio da redução do ICMS já está refletindo em economia para o consumidor. A repórter Kessia Neto é quem tem os detalhes dessa informação. É isso mesmo, já está em vigor aqui no Espírito Santo a redução de ICMS sobre alguns serviços, como combustível, comunicação e também energia. Para nós entendermos como que isso irá afetar a população e de que forma, quais são os critérios de reajuste, nós vamos conversar com o João Lira, ele que é advogado tributarista. João, seja muito bem-vindo. Agora explica para a gente, né, a que se deve essa redução? Obrigado, Kessia. Redução se deve ao seguinte: o ICMS, combustíveis, ele se dá de forma monofásica, conforme os termos da Constituição. O que significa isso? Ele só incide uma vez lá na refinaria. Só que como é que se dá esse valor? O Estado define a base de cálculo por meio do preço médio ao consumidor final, também chamado de PMCF. Então, por isso que o valor estava congelado e o Estado pode modificar esse valor, claro que para beneficiar o contribuinte. Logo, a redução da alíquota de 27 para 17 em relação à gasolina teve um resultado positivo, exatamente porque vai incidir sobre uma base menor. Inclusive, o Estado anunciou agora que reduziu ainda mais o que já estava congelado, tá? Agora, João, de que forma, na prática, né, como que isso chega aí ao consumidor final? Por exemplo, a questão da energia e também da comunicação. Tá. Chega ao consumidor final de uma forma imediata por conta dessa redução clara, drástica. A gente viu aí muitos postos de gasolina com filas, né? Agora, eu vou até me antecipar uma pergunta que você possa me fazer. Isso vai fazer muita diferença no preço? Não necessariamente, porque preço se dá normalmente por demanda e oferta. Quem se lembra, por exemplo, na pandemia, quando não houve redução nenhuma de tributo e mesmo assim a gasolina caiu para perto de 4. Ou seja, nessa medida inicial ela pode ter essa redução, mas o que dita mesmo o preço é o mercado. Se porventura o mercado internacional tem um aumento, isso vai reverberar aqui no Brasil e vai haver um aumento independente de tributo ou não. Agora, onde é que fica encaixado aí a questão da destinação do ICMS? O ICMS, ele é imposto. Como todo imposto, ele não tem destinação específica. Ele vai para os gastos do Estado. Então, vai para a segurança, vai para a saúde, vai para a educação, vai para pagar a máquina estatal. E o ICMS, mais uma vez, é um tributo estadual. Logo, como houve o veto da compensação, o que seria a compensação? Era o governo federal pagar, certo? Para os estados que tiveram, que vão ter essa redução. Agora foi vetada essa redução. Logo, quem vai sofrer? Os municípios que têm 25% do ICMS da destinação, ou seja, municípios pobres podem perder, tá? Aliás, podem não, vão perder, principalmente para o ano que vem, porque esse ano o Estado do Espírito Santo já tem um superávit, então que ele vai conseguir segurar os gastos. Agora, a partir do ano que vem, eles vão ter que cortar em alguma parte essencial. Agora, para nós finalizarmos aqui a nossa entrevista, tal medida, ela é suficiente ou não? De forma alguma. Tanto que o governo federal já reduziu os tributos federais, inclusive até o final do ano só, ou seja, 2023 vai haver um aumento. E, embora o tributo seja um componente do preço, ele é um componente menor. O principal componente de tudo que é preço, principalmente quando é atrelado à variação internacional, é a oferta e a demanda. Se a oferta e a demanda houver, se houver essa modificação na oferta e na demanda, não há redução de tributos que vá mudar.
vai haver, sim, infelizmente, o aumento do preço dos combustíveis e demais produtos quaisquer. Perfeito, muito obrigado pela sua participação. Nós conversamos com o João Lira, ele que é advogado tributarista, e nos explicou aí a respeito da redução do ICMS para serviços de combustível, energia e também comunicação aqui no Espírito Santo. Eu volto com vocês aí no estúdio. Bom, realmente a gente precisa de redução em todas as partes da economia no nosso país. Agora eu trago para vocês mais um recado. Norte Imagem fica no Espaço São José e faz exames de ultrassom em geral, abdômen total, obstétrico e articulações. Aceitamos convênios, mais saúde, econômica e Polinorte, particulares com preços promocionais. Venha nos conhecer. Avenida Jones dos Santos Neves, número 1241. Telefones 3264-0375 e 99775-2432. Depois desse recado, nós vamos para o intervalo. Daqui a pouco eu volto com notícias de São Mateus. Voltamos com o terceiro bloco do Ronda da Cidade. Agora nós vamos dividir tela com São Mateus. Quem traz informações para a gente é o Jota Barbosa. Jota Barbosa, me conta, meu amigo. Olá, amigos Linhares. Olá, Will. Tudo bem? Olha, notícias boas aqui da região norte do estado do Espírito Santo, aqui de São Mateus região. Sabe por quê? Olha, vamos falar de empreendedorismo. Já está funcionando a primeira montadora de aviões de pequeno porte da região norte capixaba. E a cidade escolhida para o investimento foi Jaguaré, que forneceu todos os incentivos para a instalação do empreendimento. Olha que matéria bacana que você confere agora. Conhecido como um município forte na produção agrícola, principalmente de café conilon, Jaguaré agora é referência na tecnologia de montar aviões de pequeno porte. Jaguaré, ele acaba criando uma porta para todo o Brasil, né? Uma vez que agora ela dispõe de uma pista de pouso e decolagens, isso vai favorecer o desenvolvimento da cidade e propiciar novos negócios e novos empreendimentos para Jaguaré. Nós temos uma relação muito boa, o município a todo momento buscou viabilizar o nosso empreendimento, o que pôde desburocratizar nos ajudou e acho que com atitudes como essa, né, fomentam novos projetos como esse e quando você tem um gestor municipal, quando você tem um executivo, e uma cidade que quer o desenvolvimento, ela traz o empreendedor e esse empreendedor com certeza vai investir em novos projetos aqui. Com tecnologia de ponta e engenheiros treinados na África do Sul, a empresa leva 6 meses para entregar cada modelo de aeronave. Nós estaremos produzindo aqui 3 modelos de aeronaves. Uma aeronave de 2 lugares, a Sling LSA. Também montaremos uma aeronave de 4 lugares, que é a Sling TSI. E também uma aeronave TSI, só que essa de asa alta. Nós temos em média o prazo para a montagem das aeronaves em torno de 6 meses para cada aeronave. E a média nos primeiros 2 anos é entre 12 a 16 aeronaves por ano. De acordo com o empresário, a montadora também está homologando uma oficina importante para a manutenção desses aviões. O Espírito Santo hoje, ele tem uma montadora de aviões, né? E é um dos poucos no Brasil, poucos estados no Brasil que detém essa possibilidade de ter uma montadora aqui. Com a montadora, abre-se um leque enorme de negócios, tais como a oficina de manutenção de aeronaves, que aqui no Espírito Santo ainda nós temos muito poucas, né? E nós estamos homologando uma oficina, vai poder atender as aeronaves que serão produzidas pela nossa montadora, como também todos os outros tipos de modelos, como que nós estaremos prestando esse serviço. As aeronaves passam por um rigoroso sistema de montagem e verificação de segurança. Todo o nosso pessoal fez treinamento na África do Sul e, de fato, essa área de montagem é uma área de acesso restrito, justamente pela confiabilidade, né, que a montagem deve ter, né? São critérios muito específicos, né, e tudo deve ser feito conforme os manuais, conforme os procedimentos de montagem. Representando o governo do estado, o secretário de Desenvolvimento acredita que o investimento possa atrair segmentos empresariais ligados ao setor. É um motivo de muito orgulho para a gente do Espírito Santo poder estar aqui hoje nesse lançamento, né, inauguração da primeira montadora de aeronaves do Espírito Santo. É um segmento novo, como você mesmo disse, são poucas no Brasil e a gente está muito orgulhoso de aqui no estado
especialmente em Jaguaré, no interior do estado do Espírito Santo, poder estar recebendo um empreendimento tão importante para a economia. O senhor acha que um empreendimento como esse pode atrair novos investimentos, novas empresas, também com as mesmas características aqui para o Espírito Santo? Não, com certeza. O Espírito Santo hoje ele já vem se despontando como um destino de grandes investidores, de grandes empresas. Uma empresa como essa, que traz um ramo inovador para a economia capixaba, tem um potencial muito forte de atrair tanto fornecedores quanto outras indústrias parceiras, né, para criar aqui, então, no Espírito Santo, talvez um polo da indústria da aviação. Para o prefeito de Jaguaré, Marcos Guerra, uma conquista para o município. Muita alegria, é uma conquista muito grande para o nosso município ter aqui essa empresa, a Slim. Eu quero parabenizar os seus proprietários, né, por esse belo investimento e esse momento aqui de inauguração IPA aqui no nosso município. É a porta de entrada, tenho certeza, de muitos empreendimentos aqui para o nosso município. A inauguração oficial da montadora foi no último sábado, com a presença do público, que foi prestigiar o evento, e um show aéreo protagonizado pela Esquadrilha Céu. Nós já tivemos em São Mateus aqui em 2017 e hoje aqui com a inauguração da fábrica, o primeiro encontro nacional de aeronaves de Jaguaré, vai ficar na nossa história. Principalmente porque é a nossa 100ª apresentação. É o nosso objetivo, né? O objetivo da Esquadrilha Céu é despertar essa paixão. Todos nós temos a paixão pela aviação, principalmente as crianças, né? Então essa é a nossa missão. Muito bem, gente, aí de Linhares, região, olha que matéria bacana, bonita, aqui da região norte do estado do Espírito Santo. Né? Aquele abraço todo especial. A gente volta amanhã com vocês aí de Linhares. Um abraço. Muito obrigado, Jota Barbosa. Realmente uma boa informação. O norte do estado está a todo vapor, movimentando a economia aí da nossa região. E agora nós vamos conferir mais os destaques gerais aqui de Linhares e região com a repórter Luana Santos. Estão abertas as inscrições para a segunda etapa do Circuito Linharense de Vôlei e Futevôlei, que irá movimentar o novo complexo de esporte e lazer do bairro Canivete, entre os dias 13, 14 e 15 de julho. No vôlei, as categorias em disputa serão aberto, masculino e feminino e 35 mais masculino. Já o futevôlei será disputado nas categorias aberto masculino, master 40+, iniciante e misto. Haverá premiação em troféus para os dois primeiros colocados de cada categoria. Os interessados em participar do torneio devem se inscrever até a próxima terça-feira, dia 12 de julho, na sede da Secretaria Municipal de Cultura, Turismo, Esporte e Lazer. A Prefeitura de Linhares obteve nota A no Tesouro Nacional do Governo Federal, no quesito transparência fiscal. É o que aponta o ranking da qualidade da informação contábil e fiscal, divulgado pela Secretaria do Tesouro Nacional do Ministério da Economia na última semana. O ranking do STN de 2022 compara o desempenho das informações contábeis e fiscais, levando em conta dados do ano anterior. Dos 5.568 municípios brasileiros, Linhares é uma das 365 cidades a alcançar a nota máxima no ranking, que vai de A até E. Muito obrigado, Luana, por essas informações. Nós vamos para o intervalo e, como a gente falou de ICMS, daqui a pouco eu volto com o preço do leite, que está deixando a gente perder a cabeça. Realmente está muito caro comprar em nossos supermercados. Mas eu volto já. Voltamos com o último bloco do Ronda da Cidade. Pelo menos agora com a boa notícia, tem promoção no Chaves Supermercado. Põe na tela aí, produção, por favor. Olha aí as ofertas para você, ó. Chuchu a R$1,49 o quilo, repolho a R$1,49 o quilo também. Tem o repolho roxo também, pelo mesmo preço. A batata está a R$2,99 o quilo. Tem mais produção? Mais oferta aí, ó, promoção de carnes, quarta da carne aí, ó, muito bom para vocês fazendo aquele churrasco. A fraldinha R$32,99 o quilo, capa de filé por R$32,99,
aquela paleta suína aí, ó, R$12,99. Tudo isso e muito mais você encontra lá no Chaves Supermercado, que está aqui, ó, no bairro Canivete. Agora, falando ainda, né, de preços de supermercado, algo que vem deixando a gente muito preocupado: o preço médio do leite sofre um reajuste de quase 15% nas últimas semanas. Entre os motivos para a alta do produto está a guerra entre a Rússia e a Ucrânia e o período da entressafa. A repórter Kessia Neto é quem vai trazer essas informações. Basta circular pelos corredores dos supermercados para notar a alta nos preços de alguns itens. Entre tantos aumentos está o leite, que disparou. Um reajuste de 14,5% no preço médio, de acordo com a CEPEA, o Centro de Estudos Avançados em Economia Aplicada da USP, Universidade de São Paulo. O presidente da Federação da Agricultura do Espírito Santo destaca os fatores que contribuíram para a alta do alimento. Baixos preços pagos ao produtor. No mês de maio, o produtor de leite recebeu em torno de R$ 2,70 por litro. Nesse mês que vai sair o boleto, na sexta-feira próxima, deverá ficar em torno de R$ 3,00. E aí eu faço assim um alerta por uma situação que está pintando como agravante. Muitas pessoas estão abandonando a questão de produzir leite. Os insumos subiram de maneira estratosférica, principalmente a soja, o milho, e aí a conta não fecha, porque os animais que foram adotados de alta performance, transferência de embrião, de sêmen sexado, não podem prescindir de concentrado. E aí o produtor vai satisfazer a necessidade desse animal e a conta não fecha. Tem a guerra da Ucrânia, é um grande produtor de grãos, tem o período entre safra, que a temperatura baixa, tem muito vento, e isso por si só já leva um decréscimo de produção, então cai na lei da oferta e da procura. O valor captado em abril e pago aos produtores em maio deste ano subiu 4,4% frente ao mês anterior, chegando a cerca de R$ 2,54 a média do litro em todo o país. Segundo a publicação, a valorização do insumo ocorre por conta da redução na oferta. O índice de captação leiteira do CEPEA caiu 3,7% entre março e abril, acumulando recuos de 8,2% desde o início deste ano e de 4,5% desde abril de 2021. Não dá para conseguir entender a diferença entre o que o consumidor paga e o que o produtor recebe. É uma distância muito grande e penso que enquanto o preço está caro para o consumidor, mas está disponível, menos pior. Mas eu antevejo que com esse quadro a gente poderá precisar de comprar e ter desabastecimento de leite. Com a alta dos preços do leite, os seus derivados são diretamente impactados. Entre os que mais sofreram aumento estão o requeijão, o iogurte, o queijo prado, bebidas lácteas e queijo mussarela. E quem não abre mão de consumir o leite diariamente deve preparar o bolso. Aqui neste supermercado, por exemplo, o litro está sendo comercializado a R$ 6,99. Com a queda no processo de produção, a tendência é que este valor dispare ainda mais. Várias indústrias ou cooperativas fazem o mesmo trajeto disputando apanhar esse leite. E aí, o transporte, que é caro, uma linha às vezes tem 3, 4 concorrentes apanhando, nenhum desses carros ocupa mais do que um terço da sua capacidade. E o transporte acrescenta 11% no custo. A energia elétrica também entra nessa lista de fatores da alta do leite. Ela é utilizada desde a ordenha automatizada das vacas até o resfriamento do líquido. Desde setembro de 2021, as contas de energia estão mais caras por conta da escassez hídrica que assolou o país. A bandeira tarifária só foi passar da vermelha para a verde em abril deste ano. Todos os insumos, e esses daí pesam sobremaneira, como também a questão da mão de obra, porque a mão de obra é um paradoxo. Você vê noticiando milhões de desempregados, mas falta gente para trabalhar em todos os setores, desde ajudantes no lar, na indústria, no comércio, nos serviços e na pecuária e agropecuária, muito mais porque o pessoal
está estigmatizado e não quer viver no interior, sobretudo por questão de segurança. Bom, realmente um preço que deixa a gente assustado. Tomara que essa situação se resolva logo para que a gente tenha um preço mais acessível. Bom, e com essas informações, a gente vai encerrando o nosso Ronda da Cidade, tá? Mas não deixe de acompanhar a gente lá no YouTube. Todos os nossos programas estão lá na íntegra para você não perder nada. Siga a gente também no Instagram, tá bom? E continue com a gente por toda essa semana. Uma excelente quarta-feira a todos. Eu volto amanhã. Fique com Deus. Rede Sim de TV. Essa é da Terra.